Salve galerinha, mais um vídeo no canal. Estamos no evento do lowrider aqui na Mooca. Estamos aqui na R-Fair. Vamos para o evento de hoje. Não se esqueça de se inscrever, deixar o seu like, curtir e compartilhar com todos os amigos. Vamos fortalecer o crescimento do canal. 3, 2, 1. What I did meant more than a letter to
head.